um investimento que não chega a 1% do nosso orçamento. É muito pouco o que se gasta. Eu acho que tem, inclusive, que tem que gastar mais. Se a gente se unir e a gente procurar o governo Zema, ele não terá saída, ele vai ter que sentar com a gente para conversar. Eu acho que já é um indicador de que a batata está assando. É inaceitável a gente, com esse trânsito caótico, não ter uma solução onde a gente coloque o trem nos trilhos. Não vou imaginar que a gente vai ter problema, mas se tiver, nós vamos resolver. O nome da senhora é colocado hoje no Estado como a única mulher que teria condições de disputar o governo do Estado. É uma pretensão de Marília Campos? O tempo nas eleições 2024. Sabatina com os candidatos. Você bem informado para tomar a decisão certa na hora de votar. Muito bom dia para você que tá ligado aqui na FM. O tempo tá começando mais um dia de sabatina. Eu sou Thalita Marinho e comigo aqui no estúdio tem ele, Guilherme Ibrahim. Olá, Thalita, um ótimo dia para você, aos ouvintes e aos espectadores dos nossos canais de O Tempo. Hoje nós fechamos a série de sabatinas com os candidatos à Prefeitura de Contagem com a prefeita Marília Campos. Ela faz parte da coligação Juntos por Contagem. Concorrendo à reeleição, Marília é filiada ao Partido dos Trabalhadores e formada em Psicologia. Ela iniciou a sua trajetória política no Triângulo Mineiro, sendo uma das fundadoras do PT também na região. Em 2000, foi eleita vereadora na cidade de Contagem. Em 2004, a candidata se tornou a prefeita do município com 183 mil votos. 4 anos depois, foi reeleita com 174 mil votos. Após o mandato, Marília venceu 2 pleitos para ocupar uma cadeira na Assembleia Legislativa de Minas Gerais e se tornou deputada estadual em 2014 e 2018. Em 2020, retornou à prefeitura de Contagem. Agora tenta o seu 4º mandato no município, no vice, na chapa, doutor Ricardo Faria, do PSD, Partido Social Democrático. Prefeita e candidata, bom dia, seja bem-vinda aqui à FM Tempo, a nossa sabatina e ao nosso novo estúdio. Bom dia, Thalita, bom dia, Guilherme, bom dia, Contagem. Vamos começar a nossa conversa, candidata, lhe perguntando sobre, de maneira geral, o que foi entregue e o que a senhora espera entregar como prefeita se for reeleita. O que é que ainda há de grande necessidade que a prefeita Marília Campos vê não ter sido resolvida dessa primeira gestão e que será, digamos, o balizador para a gestão que virá, se reeleita for? O grande acerto, Guilherme, que nós tivemos nesses 3 anos e meio, e foi uma diretriz nossa, foi, em primeiro lugar, retomar todas as obras que estavam paradas. Obras na área da saúde. Então, nós concluímos, entregamos a UPA Industrial, retomamos a UPA do Nacional. Nós também retomamos todas as obras de mobilidade. As estações e terminais foram concluídos, aquelas que estavam paradas, e ainda faltam 2 terminais para serem construídos. Retomamos a obra da Avenida Maracanã, que é uma grande obra de saneamento, de mobilidade, que vai tirar todo o trânsito da cidade. Ela deve estar com 50, 60% de execução. Entregamos os viadutos Beatriz, a ampliação dele. Entregamos o viaduto do CEASA e também da Avenida das Américas. Todos foram ampliados. Entregamos agora, recentemente, o viaduto do Sarandi. Retomamos a obra do viaduto Teleféricos. Então, são obras de mobilidade, que às vezes a gente acha que são só estações e terminais, mas também tem vias, sistema viário. O grande programa que nós implementamos, o programa Asfalto Novo, que foi, nós fizemos em torno de 300 quilômetros de via. Até a etapa 1, 2, até a terceira etapa se encontra em processo de execução, né? Na educação, nós entregaremos até o final do ano 7 escolas de educação infantil. Então, assim, eu diria que são obras, né, na saúde, na educação, na mobilidade.
E grande parte de espaços públicos que estavam abandonados, como praças e parques, todos estão sendo, ou já foram reformados, ou estão sendo reformados, que é uma diretriz do nosso governo, revitalizar o espaço público para que a cidade fique mais segura e para que a gente tenha espaços para a população se encontrar. Então, diria que a gente hoje está com obras, né, de infraestrutura, de mobilidade, de saúde, de educação e com uma grande política de cultura sendo implementada na cidade, que são os shows, os eventos de arte e cultura para a população de forma gratuita. Nós recebemos aqui, candidata, dois concorrentes da senhora, né? O Cabo Júnior Amaral do PL e Gustavo Olímpio. Na semana passada, os dois participaram da gente, com a gente aqui nessa batida. Os dois fizeram algumas críticas em relação aos shows promovidos pela prefeitura, aos eventos da cidade, dizendo que era necessário sim ter shows e eventos gratuitos para a população, desde que a cidade não deixe a desejar em outras áreas. Quando essas críticas chegam até a prefeitura, elas chegam especificamente de quem está na concorrência, ou a senhora sente também por parte da população algum tipo de crítica relacionada aos eventos que a cidade promove hoje? Olha, quem não gosta de cultura sempre vai criticar, né? Não só os candidatos da oposição, mas aqueles que não gostam de ir numa praça, ou não gostam de um show, ou não gostam de uma peça de teatro. Mas essa é uma política muito aprovada pela população de Contagem. Foi feito um show recentemente agora com Renato Teixeira no Espaço Popular, tinha lá 15 mil pessoas. O aniversário da cidade. Então, nós fazemos shows e eventos culturais em todos os territórios da cidade, para todos os segmentos. Então, tem show gospel, a gente já trouxe, por exemplo, a Nini Barros, tem rock, o pessoal que gosta de rock, sertanejo, como agora na inauguração da Praça do Divino, Xonadão, eu não estou indo nos shows em função do processo eleitoral, tem MPB, né? Então a gente faz para agradar todos aqueles que gostam. Aqueles que não gostam, não vão. E é muito importante dizer que, assim, hoje tem um gasto, claro, um investimento, né? Um investimento que não chega a 1% do nosso orçamento. É muito pouco o que se gasta. Eu acho que tem, inclusive, que tem que gastar mais. E quando a gente faz os shows, a cidade se movimenta, movimenta o comércio. E nós temos um programa de economia solidária, onde movimenta, inclusive, para que essas pessoas tenham renda nos shows que a gente promove. São mais de 300 empreendimentos que se movimentam nessa articulação da cultura. Então, é claro que sempre vai ter algo para se fazer, mas não é porque tem algo para se fazer que não se faz cultura e lazer. Então, a gente investe em esporte, né? Campo de futebol. Nós estamos investindo nos campos de futebol. Nós investimos nas corridas, né? Isso é gasto também. Nós investimos no programa Trampolim, que é inclusive premiado com premiações internacionais, esporte, lazer e cultura. Porque o povo precisa de cuidar também da alma, do coração, para ter bem-estar na cidade. Tem algumas obras que são mencionadas no seu plano de governo, prefeita, que indicam a sua conclusão, mas não estão especificadas exatamente quando vão acontecer. Eu quero mencioná-las especificamente, porque inclusive um dos pré-candidatos, dos candidatos, aliás, que esteve por aqui, as mencionou. A senhora fala, conclusão das obras de reforma do Cine Teatro, do Centro de Memória do Trabalhador e do Centro Cultural. Estão exatamente conectadas com esse assunto que a gente tratou agora. Tem recursos próprios já para conclusão dessas obras? Elas estão previstas para acontecer até o final desse ano? Será na uma eventual próxima gestão? Como é que estão esses equipamentos culturais especificados? Esses equipamentos culturais são tombados pelo patrimônio cultural da cidade. Então, a Casa dos Cacos, que é o museu da cidade, ela foi restaurada no nosso governo como a casa que tem, uma casa secular que tem no Parque Gentil Diniz, foi restaurada também no nosso governo. O cinema, que é um espaço fantástico, tinha lá 600 lugares, nós estamos recuperando
toda a história através do equipamento, né, cultural. O Centro Cultural também foi restaurado no nosso governo. Isso faz parte da história da cidade, portanto, da identidade do município. Né? O cinema está sendo totalmente recuperado e ele vai ser um espaço, inclusive, para expor os nossos talentos, inclusive de Contagem, que são premiados internacionalmente, como a produtora Filmes de Plástico, Marte 1, né? Que foi premiado, e que se a gente tivesse um cinema, poderia ter sido colocado aqui em Contagem, a estreia dele. Então nós vamos poder não só abrigar, como estimular a produção cultural no município de Contagem. E já temos recursos, essas obras estão sendo executadas, previstas para inaugurar no ano que vem. O Museu do Trabalhador, ele inclusive recebeu agora um novo nome que chama Fábrica de Cultura, né? Ele é uma antiga fábrica aqui de Contagem, que foi recuperada numa contrapartida de um empreendimento habitacional e foi completamente vandalizada. Então nós estamos recuperando também, né? Para ser um espaço de produção de cultura. Isso também movimenta a cidade, inclusive do ponto de vista econômico, porque se ele é recuperado, nós poderemos abrigar aqui em Contagem um grande circuito metropolitano, estadual de cultura e produção de arte. Contagem por muito tempo, candidata, foi colocada e as pessoas viam, principalmente aquelas pessoas de fora, né? A senhora está falando aqui com duas pessoas que nasceram em Contagem, que são de Contagem. Então, quem viveu ou quem vive na cidade tem uma visão um pouco diferente. Mas para muita gente de fora, Contagem era vista como uma cidade apenas de indústria, de empresas, e a cidade de pessoas que vinham só para trabalhar. Esse investimento na cultura e essa diferenciação nesse governo agora de Marília Campos é uma tentativa de fazer com que as pessoas também de fora enxerguem essa Contagem diferente? Duas coisas, Thalita. Primeiro, assim, eu moro em Contagem há mais de 30 anos, né? E é muito estranho uma cidade deste tamanho, terceira arrecadação do estado, ela não tinha um cinema. Para a gente ir numa praça bonita, tinha que ir no Parque das Mangabeiras. Para a gente ir na Praça da Liberdade, a gente até vai, né? Mas é muito importante que a cidade ela tenha equipamentos para que a população se orgulhe e possa, inclusive, chamar visitantes. Então, a gente começou, por exemplo, com a política de iluminação do Natal, porque a gente, para ter as luzes de Natal, a gente tinha que ir para Belo Horizonte. Então, a gente começou a fazer em Contagem. E hoje a gente não só tem aqui em Contagem acontecendo a cultura, a iluminação de Natal, como a gente atrai visitantes também. Isso é motivo de orgulho para a cidade. Isso é uma política do nosso governo, porque a gente quer uma cidade que tenha muitos empregos, como está tendo agora, mas a gente quer falar o seguinte: olha, aqui em Contagem a gente tem uma grande praça, aqui em Contagem a gente tem um grande hospital, como temos. Aqui em Contagem a gente tem o Cefet, que a gente trouxe no nosso governo, que inclusive tem curso público, público e tem cursos de nível superior. Aqui em Contagem a gente tem parques, praças. Isso é importante, que tudo de bom aconteça em Contagem, não só para que a gente não tenha que se deslocar para outros lugares, mas para a gente chamar visitantes também. E mais do que isso, né? E numa praça a gente não gasta nada. E num shopping, geralmente a gente gasta. Mas e numa praça, e num parque, no máximo a gente gasta com uma pipoca, mas a gente pode, inclusive, levar de casa. A senhora mencionou a empregabilidade e mencionou esses espaços dos shoppings. Evidentemente que, como contagência, eu vi esse crescimento da cidade para alguma coisa que, ancorada nesse aumento do número de negócios desse porte, fez com que o município ganhasse uma nova cara. Vou citar dois desses empreendimentos. Tem o Big Shopping, por exemplo, na região do Eldorado, e também o Itaú Power Shopping aqui na região onde nós estamos, na cidade industrial. A senhora tem um plano municipal de desenvolvimento econômico previsto para ser adotado, caso seja reeleita. Eu queria entender, do ponto de vista macro, que tipo de negócios a senhora quer
atrair para o município. É esse tipo de empreendimento, por exemplo, de shopping, são complexos de vendas e de compras como são esses? A senhora está pensando que sejam outros tipos de atração para gerar um perfil de emprego diferente? É baseado no serviço? Queria que a senhora delineasse um pouco qual é a proposta. Sim, você esqueceu de citar o Shopping Contagem, é né? É verdade, também. E fica ali na região do Ressac do Nacional. Guilherme, quando a gente faz esse investimento público de 1,5 bilhão, melhorando o asfalto, recuperando os espaços públicos, agora a gente está com uma política, por exemplo, de recuperar canteiros centrais, fazer a cidade ficar mais bonita, então melhora a infraestrutura, melhora a segurança, melhora, fica mais bonita, a cidade fica mais atrativa para os serviços, né? Mais atrativa para o comércio e mais atrativa também para a indústria. Hoje, Contagem, nós temos o distrito industrial aqui da região onde a gente está, nós temos o 5, nós temos o Jardim Riacho, que é um outro distrito industrial, nós temos a região do Ceasa, que é outro distrito industrial. E o que que a gente quer? A gente quer fortalecer toda a infraestrutura para que as indústrias que aqui estão, as mais pesadas, elas aumentem a sua produção. Isso já está acontecendo. E quando hoje Contagem, nesses últimos 3 anos e meio que a gente está aqui, nós geramos 34 mil empregos de carteira assinada. Isso fruto do quê? Fruto do investimento. Sejam aquelas que estão aqui, estão aumentando a sua produção, sejam as novas empresas que aqui chegam. Então a gente quer ser uma cidade mais atraente para novos empreendimentos. Mas nós também temos ainda muitos terrenos para abrigar especialmente aquelas empresas que não geram muito impacto no meio ambiente. Então, setor de tecnologia, né? E setor de serviços. Essa é a nossa política. Então, quando a gente melhora toda a infraestrutura e alteramos também o plano diretor, criando novas centralidades de desenvolvimento, é o que a gente quer fazer, atrair esse tipo de empreendimento, inclusive os empreendimentos culturais, porque aí a cidade vai ser visitada pela região metropolitana. A gente tem a participação também, prefeita, da nossa editora de conteúdo de política de O Tempo, Cíntia Castro, e é ela quem vai fazer agora uma pergunta para a senhora. Oi, Cíntia, bom dia. Bom dia, Thalita, Guilherme, bom dia, candidata. Obrigada pela presença da senhora conosco aqui hoje. Candidata, a senhora está terminando aí o terceiro mandato e tentando ir para o quarto mandato. São muitos anos à frente de uma cidade. A senhora citou alguns projetos que a senhora, né, conseguiu fazer e transformar, e também objetivos. Mas eu queria perguntar o seguinte: naqueles momentos que a gente se escuta, que a gente vê o que a gente fez, o que a gente quer fazer na nossa vida pessoal e profissional, tem algo que ainda lhe frustra no sentido assim, isso eu ainda não consegui fazer pelo município e o município precisa que isso aconteça? Tá. Obrigada, Cíntia, pela pergunta. Tem 3 desafios, pelo menos, né, que a gente vai trabalhar para abraçar. O primeiro é do transporte coletivo, né? O transporte coletivo na região metropolitana, ele precisa de uma nova articulação política. Vou falar primeiro de Contagem. Contagem, 70% do transporte coletivo, ele é gerenciado pelo governo do estado. 30% ele é gerenciado pelo município de Contagem. Nestes 3 anos e meio, o que que nós fizemos para melhorar o transporte coletivo? Nós fizemos uma grande reunião com as empresas, intermediado pelo Ministério Público, e começamos a cobrar aquilo que estava previsto no contrato de concessão. Então, dessa cobrança resultou, em primeiro lugar, a renovação de frota em 22%. Então, foram mais 60 novos ônibus que foram colocados, ônibus novos, que a gente estava, né, com uma frota muito sucateada. Ainda tem vários com problema, mas 22% foi renovada. E nós conseguimos também
colocar 210 novas viagens, isso é, mais linhas, mais ônibus circulando, que a população reclama porque espera muito, o ônibus passa cheio, né? Mas ainda é completamente insuficiente, né? Embora a gente tenha avançado no município. No estado, vi uma matéria ontem, publicada pelo governo do estado, que o governo do estado vai comprar 600 novos ônibus para a rede metropolitana. Isso significa uma renovação de 23% da frota de DR. Que bom que o governo do estado também vai começar a renovação da sua frota. Agora, o que nós precisamos fazer, que eu falo que a gente tem que abraçar com prioridade, Cíntia, é a gente fazer uma articulação para resolver o problema de forma articulada. Por que que eu digo isso? Eu tenho, por exemplo, uma pessoa que vai daqui de Contagem e vai para Belo Horizonte estudar lá no campus da UFMG. Então ela vai até o metrô, ou vai de ônibus ou vai a pé, né? E ali pega um ônibus que vai para o UFMG. Então ela pega um ônibus metropolitano. Então ela tem que ter esse ônibus integrado, o municipal com o metropolitano. Então nós estamos fazendo as estações e os terminais aqui em Contagem para justamente possibilitar a integração do transporte metropolitano com o municipal. Mas a gente também tem que envolver Belo Horizonte. Por quê? O corredor da Avenida Amazonas, ele é gerenciado pelo transporte municipal de Belo Horizonte e pelo transporte metropolitano. E a população de Contagem anda na Avenida Amazonas, que, aliás, vão construir agora os BRTs. Então, nós vamos precisar sentar com Belo Horizonte, especialmente com BH, e também com o governo do estado, para juntos discutirmos essa integração do transporte. Isso já são experiências consolidadas. Eu vou citar aqui no caso de Goiânia, que criou um consórcio público de cidades que quiseram aderir para resolver o problema do transporte. E aí não só de ônibus, mas integrado também com metrô. Isso acontece já no Recife e já acontece em Goiânia. Então a minha proposta é que a gente sente com essas cidades, e se não for o caso, né, de criar um consórcio, eu acho que a gente deveria criar um consórcio para fazer a gestão do transporte metropolitano com as cidades que quiserem aderir, para a gente ter um transporte mais barato, mais integrado e com mais linhas e, obviamente, com mais qualidade na prestação do serviço. Então, eu diria que esse é um desafio que precisa, né, ser articulado também com o governo federal, porque os ônibus reivindicam o subsídio, e foi aprovada agora uma legislação que é o DPVAT, onde parte do DPVAT, parte do recurso vai ser destinado para o subsídio do transporte coletivo. Então, isso tem que ter uma vontade política de sair do município e, além de ter políticas municipais, ter políticas estaduais e nacionais para resolver o problema do transporte. Quero agradecer a Cíntia Castro pela participação mais uma vez aqui na nossa sabatina. Um ótimo dia para você, Cíntia. Obrigada para vocês também. Prefeita, vamos continuar neste tema, que estamos falando de mobilidade, porque eu quero lhe perguntar sobre essa relação. E, bom, o consórcio é uma alternativa e uma possibilidade, mas carece de uma articulação entre todos os prefeitos. Na prática, hoje, quem tem de lidar com 70% do transporte na sua cidade é o governador Romeu Zema. A senhora tem, inclusive, alguns empreendimentos e algumas relações com o governo do estado, onde há parcerias que foram desenhadas. Vou mencionar, por exemplo, a do Parque Fernão Dias, aqui na cidade de Contagem. Algumas outras em que há obras no município em que há participação do governo do estado, da Prefeitura de Belo Horizonte, como é a bacia de contenção que está sendo feita aqui na cidade industrial. Mas eu lhe pergunto sobre a disposição que a senhora vê do governo do estado em fazer este movimento que a senhora mencionou. A senhora vê algum tipo de articulação coerente, com força e com firmeza? Porque, afinal de contas, imagina-se que o governador estará, pelo menos nos próximos 2 anos, ali para fazer isso. Para criar
algo que possa levar a um passe livre, ou para levar a um bilhete único, ou para fazer alguma integração no momento em que Belo Horizonte está fazendo BRT, o governo do estado está falando em metrô e na sua concessão como foi feita. Mas a senhora vê disposição política e energia para que isso aconteça? Eu acredito, Guilherme, que se os municípios se unirem, não ficar só uma coisa de contagem, né? Nós temos, por exemplo, a Grambel, né, que articula os municípios da região metropolitana. Se os municípios como Contagem, Betim, Ibirité, Ribeirão das Neves, Santa Luzia, todos nós temos problema de transporte, né? Se a gente se unir e a gente procurar o governo Zema, ele não terá saída, ele vai ter que sentar com a gente para conversar. E essa iniciativa dele comprar os ônibus, eu acho que já é um indicador de que a batata está assando, né? Então, ele tem que tomar providência em relação ao transporte coletivo. Então, o meu compromisso, assim, talvez a minha primeira iniciativa será tentar promover uma reunião entre municípios para a gente discutir essa questão. Se vai ser o consórcio ou não, é uma proposta que eu tenho. Mas o mais importante é a gente se unir e procurar o governo do estado para achar uma saída articulada. Nós temos ouvido algumas falas do candidato à prefeitura de Betim, Heron Guimarães, do União Brasil, em relação a uma conversa com a senhora e com a prefeitura de Contagem, numa tentativa de aproveitar a linha de trem que já tem entre as duas cidades. Seria o trem metropolitano ou o trem urbano, né? Em alguns momentos aí esse nome ele é colocado como trem urbano ou trem metropolitano. Aí a gente falou de Contagem de Belo Horizonte, Contagem de Belo Horizonte, mas Contagem Betim, essa sim é uma possibilidade mais real, já que a gente já tem uma linha de trem e que a gente já teve um modelo desse no passado? É inaceitável a gente com esse trânsito caótico, onde as pessoas perdem no trânsito 3 horas, no mínimo, por dia, não ter uma solução onde a gente coloque o trem nos trilhos. O estado agora está inscrito no PAC a expansão de mais uma estação do metrô aqui no perto do viaduto Beatriz. E eu estou pressionando muito o governo federal para nos atender, né? Mas, além disso, nós estamos articulados com Betim e com Belo Horizonte também para inaugurar fazer uma articulação para que a gente tenha linhas de trem, horários de trem para transporte passageiro, pelo menos 2 de manhã e 2 à tarde, 2 horários no horário de pico, para que a gente tenha esse transporte sendo colocado como alternativa. E a boa notícia que a gente teve, Thalita, que agora estamos num momento bom, onde está sendo renovada a concessão, né, da ferrovia. E o ministro, numa solenidade que a gente teve aqui numa fábrica em Contagem, ele anunciou que o governo federal está fazendo os estudos, projetos, para viabilizar essa alternativa de trem nos trilhos. E é muito importante que o governo do estado abrace isso também. Você pensa bem, Minas Gerais tem a maior malha ferroviária do país e o trem é só para transporte e carga. É um absurdo isso. Então, eu acho que é muito importante que a gente faça essa primeira experiência, talvez Contagem, Betim e Belo Horizonte, né? Um consórcio que a gente faça, vai ser um grande ganho para a população. Então, nós vamos trabalhar muito para que isso aconteça. Deixa eu falar ainda sobre transporte, prefeita, mas sobre o sistema integrado de mobilidade. Ele é uma menina dos olhos já de alguns governos numa tentativa de que as obras fossem concluídas. Até nessa bancada aqui, aliás, no nosso estúdio anterior, a senhora falou por diversas vezes da quantidade de problemas que houve, porque havia desistência das empresas em continuar a operação e continuar a construção. Eu quero lhe perguntar, mirando um pouco para o futuro e para o que pode ser o cenário da senhora reeleita em 2025. Como é que o cidadão de Contagem pode ter uma garantia de que não haverá problemas contratuais ou coisas dessa natureza, como ele teve até a construção do SIM e a sua previsão de entrega ainda, boa parte dele, nesse ano de 2024? Que maneiras a prefeitura utilizou ou que argumentos jurídicos, de que maneira
é possível, se é que é possível, garantir que não haja problemas quando a operação começar? De concessionário desistir, de empresa não querer operar, de empresa de segurança não querer estar lá cumprindo com o que estava previsto em contrato? Dá para fazer algo assim? Problemas a gente tem que resolver, né? Por exemplo, nós resolvemos o problema, né? Estava parada a obra e a gente retomou, né? Nós já temos o projeto para os dois outros terminais. Foi licitado agora, a empresa já tem o ganhador, vai iniciar brevemente ali perto do viaduto Beatriz, um grande terminal, aliás, o principal terminal. O outro terminal é lá em Vargem das Flores. O que, que fica faltando nessa história toda? Algumas adequações em algumas estações de via, né? E nós teremos que licitar uma empresa para fazer a gestão do transporte, né? Nós não podemos entregar isso para a Transcom. Nós vamos ter que ter uma empresa para gerenciar essa integração. Então, eu assim, não vou imaginar que a gente vai ter problema, mas se tiver, nós vamos resolver, né? Porque determinação e compromisso e competência nós teremos, como tivemos no passado, teremos para frente também. Agora, as pessoas com a mãe não vai funcionar agora? Não, porque só tem jeito de funcionar quando tudo for concluído. Qual que é a previsão? A minha agenda está traçada 2026, né? Então eu trabalho com esse sistema funcionando 2026. Deixa eu lhe perguntar sobre este aspecto da gestão que a senhora falou de transporte. A senhora citou esse perfil, 70% dos ônibus são de um perfil metropolitano e 30% de um perfil municipal. Para este caso, para ter a operação do sistema de mobilidade, como é que isso funcionará? A empresa vai ter que pedir ao governo do estado para gerir estes ônibus? Como é que é o desenho que tá modelado para isso acontecer, prefeito? Não, a gente não vai gerir o ônibus metropolitano. Ele vai ter espaço no nosso terminal para que ele entre e saia. Se as pessoas observarem, lá nós vendemos o bilhete, tanto metropolitano, poderemos vender, tanto metropolitano como municipal. E o grande ganho, né, hoje, por exemplo, uma pessoa sai lá de Nova Contagem, ela quer ir lá na cidade industrial, ela paga dois bilhetes. Ela vai pagar só um com o sistema integrado, ela pode trocar, fazer baldeação. Então vai ficar mais barato, mais acessível, né? Ela vai integrar com o transporte metropolitano. Então, e essa discussão já está sendo feita com o governo do estado, com a CEINFRA, né? Para que a gente aprimore, já comece a avançar nesse debate. Candidata, eu queria falar com a senhora a respeito de saúde. Ontem, a Associação Mineira de Municípios soltou uma nota oficial, divulgou uma nota, denunciando a falta de repasses de vacinas aos municípios mineiros. Contagem está nessa lista? Contagem é prejudicada? Está deixando de receber vacina para que faça a vacinação da população? Se sim, qual o impacto disso? E se não, como que está a situação vacinal hoje da cidade? Olha, a gente, inclusive, faz muito mutirão, né? Mas houve uma certa, assim, esfriamento, né, do processo de vacinação em todo o país, né? Teve, assim, aquela bunda do Covid, né? E a gente tem feito esse esforço, né, para garantir o processo de vacinação. De vez em quando tem uma falta, né? Por exemplo, nós estamos muito preocupados com a questão da dengue, né? Então, tem que vir a vacina para que a gente tenha a população imunizada para o ano que vem. Mas ainda nós já não... vamos entrar no período de chuva, né? Então, para a gente ter efeito, ela tem que vir agora, né? Mas não tem a vacina disponível, né, para a gente fazer a vacinação. E tem esse déficit, a gente faz essa política de conscientização, né, mas tem um certo déficit, sim, por parte da população. E a gente tem cobrado do Ministério, sabe, essa questão das vacinas, mas de fato tem tido um atraso no fornecimento das vacinas. Eu vou voltar num tema aqui que me parece bastante importante, prefeita, porque os dados também são alarmantes, não apenas para o município de Contagem, sobre economia. O perfil dado pelo IBGE para o município de Contagem é de 41,2%, mais ou menos, dados de 2022, de população ocupada, com um trabalho efetivo, rotineiro, e que tem ou na consolidação das leis do trabalho ou tem trabalhos informais. O retrato informal da cidade também indica que o município tem pessoas que estão recebendo salário mínimo de 2 a 3 salários mínimos como
praticamente 30% da população do município. Ou seja, me parece ainda haver um espaço de desigualdade de pessoas descobertas do INSS e de outras estruturas. A senhora fala especificamente no plano de governo de estimular a formalização de empreendedores informais, especialmente no caso de mulheres. Eu quero lhe perguntar com que tipo de emprego, como é que a prefeitura e que ferramentas tem para fazer esse tipo de tentativa de formalização? A gente está falando de reduzir o ISS ou ISSQN para ajudar negócios. Nós estamos falando de que exatamente para fazer este estímulo que a senhora está propondo? A questão da empregabilidade, é o que eu disse, né? Contagem hoje é destaque na geração de empregos. E muito daqueles que querem se empregar não conseguem em função da baixa qualificação da mão de obra. Nós temos o Sine em Contagem e a gente tem feito grandes parcerias com as empresas para que as pessoas de Contagem sejam absorvidas. Então a gente tem feito mutirões de empregabilidade e tem sido um sucesso. Mutirão de empregabilidade para jovens, mutirão de empregabilidade para mulheres, para as pessoas com deficiência, né? E a gente tem tido também uma política de qualificação de mão de obra grande, né? Temos verificado junto às empresas qual que é a necessidade para a gente adequar aquilo que a gente pode ofertar com a necessidade da empresa e garantir o emprego. Agora, por incrível que pareça, você pode ir em várias fábricas, na construção civil estão todos procurando mão de obra. Né? Então, inclusive nós da prefeitura estamos com um déficit de mão de obra, não na prefeitura, nas empresas que trabalham para fazer obras na prefeitura. Então hoje nós todo mundo reclamando que não consegue gente para trabalhar. Isso é um problema sério. Ah, mas o salário é pequeno? Pode ser que não está sendo atrativo, mas as empresas têm ofertado não só o salário, mas outros benefícios também. E mesmo assim, pouco tempo atrás, a Tambasa estava com 80 vagas. Nós fizemos um mutirão só para a Tambasa, né? Então, isso é o nosso esforço, né? De incluir as pessoas nesse processo de formalização, mas e também garantir qualificação de mão de obra. Isso entra também, prefeita, quando a gente fala da população em situação de rua, a gente vê planos para outras cidades, por exemplo, daqueles que nós já ouvimos aqui, especificamente Belo Horizonte. Quase todos os candidatos falaram, é importante fazer uma ressocialização desse morador de rua, gerando emprego, qualificando. É uma visão para Contagem também? O que nós fizemos no nosso governo com a população em situação de rua? A gente garantiu amparo, então alimentação. Nós temos um centro POP, onde eles se reúnem e têm acesso aos direitos, né? Mas a gente não conseguiu ainda uma solução para garantir uma proteção, vamos dizer, uma moradia para essa população. E não adianta falar que vamos construir em tal lugar. Esse segmento ele não vai se a gente não construir uma alternativa através do diálogo. Então, a pretensão da gente é fazer um diálogo para discutir uma alternativa que não seja ficar ocupando as praças e os lugares, porque eles vivem uma situação de vulnerabilidade muito grande e estabelecem um conflito com a cidade formal muito grande. Mas não dá para impor. É uma população que tem direitos, né? E a gente quer construir uma solução negociada com este segmento para ter uma vida com uma menor vulnerabilidade. E acredito também, Thalita, que não podemos pensar numa solução somente para Contagem, porque é uma população que migra de um lado, vai, né? Eu vou em Belo Horizonte e o pessoal me chama lá pelo nome. Eu vou aqui, o pessoal me chama pelo nome, né? Então nós temos que conversar com essa população alternativas que reduzam a sua vulnerabilidade. E tem algumas experiências que já melhoram. Por exemplo, nós temos algumas residências, né? Experiências para pessoas com transtorno mental, que são repúblicas. Mas aí tem regramento para o processo de ocupação.
É aí que está a discussão do diálogo. Nós temos que discutir esse regramento para ocupar as repúblicas ou aluguel social com esse segmento. Então, é um processo que nós pretendemos construir. Esse é um desafio grande. Aluguel social, prefeito. Aproveitar que a senhora tocou neste assunto, queria lhe perguntar sobre como está desenhada essa proposta no plano de governo da senhora. Sabemos qual é a população que pode ser atingida, quanto que o município de Contagem teria que despender. Nós estamos falando de que universo de pessoas. Vou fazer apenas uma comparação. A candidata em Belo Horizonte, por exemplo, está dizendo, olha, nós vamos colocar um 13º para pessoas que estão no cadastro único e vão receber um determinado volume de recursos para girar ali na economia e no gasto que tem. O que que é a sua proposta? O que que ela difere disso, por exemplo? Essa política de renda mínima, o município não tem condição de colocar recursos de forma permanente, né? Não sei a situação de Belo Horizonte, mas não acho que é o melhor caminho, né? Hoje o que nós temos é o Bolsa Moradia, que tem um regramento, uma legislação própria. Por exemplo, uma pessoa que teve um desmoronamento ou perdeu tudo numa enchente, ela vive na Bolsa Moradia até que ela consiga ou um emprego que dê conta de sustentar sua família, ou um apartamento, como a gente entregou 600 apartamentos no nosso governo para pessoas que foram vítimas, né, processo de chuva, desmoronamento e tal. Então, essa é uma política, né? Hoje, nós gastamos 8 milhões com Bolsa Moradia anuais, tá? E aí quando a pessoa tem um apartamento, sai do Bolsa Moradia e perde e vai para o apartamento. O aluguel social, ele é mais para situações como essa, por exemplo. Ainda nós não temos regulamentado, nós pretendemos construir uma legislação que é diferente do Bolsa Moradia, é mais para enfrentar esse problema dessa vulnerabilidade que existe, por exemplo, da população em situação de rua, né? Então, nós queremos aprovar essa legislação para viabilizar essa política. Agora, essa questão de 13º, isso não. Nós vamos conversar agora com a editora de política da Capital Federal, Francine Ferreira, ela que também, prefeita, vai fazer uma participação aqui na Sabatina com a senhora. Oi, Francine, bom dia para você. Oi, Thalita, bom dia para você, bom dia, Ibrahim, bom dia para a senhora prefeita. Prefeita, recentemente havia uma reclamação entre prefeitos do PT e de partidos aliados de que o presidente Lula e o núcleo duro dos ministros aqui em Brasília não estavam recebendo justamente, né, os prefeitos do PT e de outros partidos. Queria perguntar para a senhora se esse distanciamento ainda existe e perguntar também qual vai ser a participação do presidente Lula na campanha da senhora. Ele deve ir até Contagem para participar ali nas ruas? Como que vai ser? Bom dia, Francine, obrigado pela pergunta. Olha, toda aquela reclamação que eu inclusive fiz publicamente, né, de distanciamento, melhorou, né? Inclusive o presidente Lula fez uma visita no município. O presidente Lula está com os programas, o PAC, né, para os municípios, não só para Contagem, mas os municípios que escreveram projetos foram beneficiados com os investimentos públicos, então melhorou essa relação de investimento. Nós tivemos também a presença do ministro, por exemplo, o Padilha já esteve aqui recentemente em Contagem, fazendo uma visita para a gente. Isso significa uma aproximação e eu aproveitei para apresentar outras demandas ao ministro, né? Mas acredito que ainda precisa melhorar o diálogo com a volta da realização das conferências para que as políticas públicas possam ser elaboradas de uma forma mais conjunta e a discussão também dos orçamentos. Eu creio que hoje o presidente Lula tem uma dificuldade grande ele está dando, discutindo a mudança nisso, porque grande parte do orçamento não está mais no executivo, está no legislativo, né? Então ele tem uma dificuldade para fazer a distribuição desse recurso
é diferente do passado. Mas esse diálogo, ele melhorou, mas é, acredito que ainda, né, precisa melhorar, especialmente na área da saúde, que é uma grande demanda dos municípios brasileiros no financiamento à saúde nas nossas cidades. Quero agradecer a Francine Ferreira pela participação. Muito obrigado, Fran. Um ótimo dia para você. Prefeito, eu quero voltar a tratar aqui de investimentos, porque há uma questão no seu plano de governo e uma das iniciativas que já existe na cidade de Contagem de utilização de um modelo de parceria público-privadas em escolas, para não fazer a gestão pedagógica, mas atuar em outros serviços que estão por ali. É, diante da melhoria do cenário econômico do município de Contagem, mas agora, nesse ano de 2023 e 2024, com as perdas, especialmente nesse ano, relacionadas a ICMS de combustíveis, de ICMS da educação e tantos outros, esse vai ser um modelo novamente adotado para investimentos na cidade? Ainda há capacidade de investimento próprio do município? A senhora trata num capítulo muito específico como gostaria de utilizar mais dos recursos de uma gestão própria do município de Contagem, mas PPP será necessária? E se sim, em que áreas especificamente? A PPP tem que ser estudada a vantajosidade dela, né? É, quando eu falo a vantagem, é se o custo é menor e se a qualidade é melhor. Nós temos uma PPP que foi viabilizada no governo anterior, nós suspendemos, para inclusive analisar a vantajosidade. E a gente contratou inclusive a Fundação Getúlio Vargas para fazer a análise. Está sendo concluída, né, nós tivemos muita dificuldade em contratar esse serviço. Antes era feito pelo BDMG, depois Fundação. Bom, enfim. Mas ainda está sendo concluído. E claro, se for eficiente, né, nós vamos poder contar com esse instrumento. Eu não sou contrário, muito pelo contrário, assim, é aquilo que a gente puder contar com essa gestão, né, nós faremos. O que nós fizemos no município, por exemplo, nós não fizemos uma PPP, mas eu contratei, por exemplo, a MGS, né, para não fazer a gestão, mas ela é responsável hoje pela prestação de serviços em escolas, portaria, né, limpeza, e que a gente inclusive está fazendo uma revisão de contrato, porque nós achamos um valor muito alto, né? Então é uma parceria, embora ela não seja privada, ela é do governo do estado, né? Nós temos um modelo de gestão que é uma empresa, quase que uma empresa estatal, mas ela tem uma gestão no sistema de saúde, urgência e emergência. Para nós compensa em muito, porque flexibiliza a relação. Então tudo para mim é uma questão de custo-benefício. Eu não vou terceirizar aquilo que for da política, da diretriz, mas aquilo que for gestão secundária, eu não vejo problema. Antes da gente encerrar a nossa sabatina, prefeita, eu queria tocar em dois pontos com a senhora. Um é um reforço do que a Francine perguntou. Se há a previsão do presidente Lula estar em Contagem para participação da campanha da senhora, e emendo perguntando sobre 2026. O nome da senhora é colocado hoje no estado, elogiado por muitos, inclusive, não apenas aliados do Partido dos Trabalhadores, mas outros agentes políticos, como a única mulher que teria condições de disputar o governo do estado. É uma pretensão de Marília Campos? Thalita, todas as visitas que eu tenho recebido do governo federal e do governo do estado são institucionais. Não está previsto nenhuma visita de apoiamento político aqui no nosso município. Por quê? Porque o meu foco é apresentar o meu trabalho. Né? O meu foco é apresentar o que eu quero para a cidade. Então, todo mundo sabe qual que é o meu partido político, né? Eu não preciso ficar falando disso o tempo todo. Nós temos 14 partidos na nossa frente, né? Mas o nosso foco da disputa é qual que é a cidade que a gente construiu até agora e qual é a cidade com os desafios que ela tem que a gente quer construir. Então, possivelmente não virão aqui em Contagem e nem eu fiz esse convite.
tá? Porque o meu foco de campanha é outro. E sobre 2026, eu não tenho nenhuma reflexão sobre 2026. O meu foco é ser prefeita de Contagem, ganhar essa eleição e realizar mais pela nossa cidade. Mas eu fico muito feliz que o meu nome seja comentado, né? Porque isso é reconhecimento, não só o reconhecimento que eu tenho no município, mas é um reconhecimento de uma prefeita que promove o bem comum, que promove o desenvolvimento. Isso é importante para mim também. Deixa eu fazer uma última pergunta, prefeita. Eu queria um espaço para falar uma questão. Claro, por favor. Antes de você fazer essa última. Claro, claro que sim. É porque eu queria falar com a Cíntia que um outro grande desafio que nós temos é saúde. No nosso governo, nós estamos com todas as equipes de saúde das UBS completas. Nós aumentamos 40 equipes. Nós entregamos a UPA Industrial, estamos fazendo uma UPA no Petrolândia e retomamos a UPA Nacional. E todas as UPAs e complexo hospitalar estão sendo reformados. Eu aumentei em 60 novos leitos no hospital municipal, no complexo hospitalar. Significa o quê? Que a saúde melhorou. Mas ainda temos um desafio que é o quê? Que não é só meu, viu, gente? Não é só de Contagem, é do Brasil inteiro, que é a fila das consultas especializadas. Todo mundo sabe que uma pessoa que infarta aqui tem que ir lá para Belo Horizonte. Todo mundo sabe que uma pessoa que precisa de um cateterismo tem que fazer em Belo Horizonte. Então, a alta e média complexidade só é feita em Belo Horizonte. Isso nós temos que discutir. Nós precisamos de mais recursos para reduzir a fila de consulta especializada, porque hoje o município de Contagem, ele gasta 32% da sua receita com saúde e nós precisamos desse alívio do governo federal. Já apresentei isso ao Lula e estou discutindo isso com a ministra da Saúde. É uma tentativa de Contagem ter mais autonomia para cuidar da sua saúde? E se sim, prefeita, a cidade teria condições hoje de assumir, por exemplo, essas situações de alta complexidade? E também aproveito para emendar em relação às cirurgias eletivas, às consultas eletivas, né? Que também é um grande déficit, não só de Contagem, mas de várias outras cidades. Tem que ter a vaga em Belo Horizonte e tem que ter mais recurso. Então, nós precisamos fazer uma discussão com o governo estado, que é quem é o responsável pela regulação do sistema, e buscar mais recursos junto ao governo federal. Para minha última pergunta, prefeita, é apenas para saber do ponto de vista histórico e político. A senhora é de uma geração de políticos que teve na cidade de Contagem durante muito tempo MDB, o antigo PMDB, o novo MDB, antigo PMDB, e agora tem o PSDB também dentro da sua composição com a federação e com a cidadania. Nos seus melhores sonhos havia essa possibilidade de que um dia, e esse é o grande feito político que a senhora considera ter unido o que eram oposições em torno do seu nome numa cidade? Antes a polarização era PT e PSDB. Hoje é outra polarização. Hoje, na verdade, todo o meu esforço é trazer o centro próximo da gente, para que a gente pense um projeto de cidade, de estado e de país. Porque Contagem só vai ser melhor se o país estiver melhor. Contagem vai ser melhor se o estado estiver melhor. Então, todo o meu esforço é da gente, a partir de Contagem, a gente se aproximar e, quem sabe, inspirar no Brasil a fazer com que a experiência de Contagem seja motivo das pessoas também se aglutinar em torno desse centro, fortalecer o centro político do nosso país. Prefeita de Contagem, Marília Campos, candidata à reeleição da cidade, foi a nossa convidada hoje aqui na Sabatina da FM Tep, encerrando então a rodada de sabatinas com os candidatos à prefeitura de Contagem, então da cidade da região metropolitana, onde nós estamos localizados. Muito obrigado, prefeita, pela participação aqui conosco. Até uma próxima. Muito obrigada e aproveito para pedir o seu voto. Confia na gente. Vote Marília, vote 13. Ótimo dia para você, ouvinte. Amanhã, às 8 horas da manhã, nós vamos estar aqui dando início às sabatinas com os candidatos à prefeitura de Ibirité. Até mais.